tempestades, esteja onde eu estiver. Recebeu do Espírito Santo, eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim, segundo a vossa palavra, e o Verbo Divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bom dia, Deus abençoe você que reza conosco. Que bom iniciarmos esse dia na presença do Senhor. Queremos vivenciar
toda essa segunda-feira, toda essa semana, na presença de Deus. Nada fazemos, nada realizamos, nada iniciamos sem que seja na presença do Senhor. E já consagramos esse dia ao Imaculado Coração da Virgem Maria, à ação do Espírito Santo, e pedimos: vem Espírito Santo ficar conosco ao longo de todo esse dia. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Bom dia, Deus abençoe, seja bem-vindo você que reza conosco. A Marilaine Ponciano rezando conosco, a Rose Fernandes, a Evinha, a Eveline, a Gabi Bittencourt rezando conosco, Deus abençoe, o Zal Balbino, bom dia Zal, bom dia Rogiane, Genuína, Larissa, Eveline, bom dia Eveline, Deus abençoe, a Tatiana Martins rezando conosco também, Deus abençoe, a Patrícia Linhares rezando conosco, a Ana Rita Genuína Santiago, Deus abençoe. Fátima Ferreira, bom dia, Fátima. Deus abençoe você que reza conosco. A Janurce também rezando conosco, Deus abençoe Janurce. A Laiane Fernandes, bom dia. A Lá, o Juninho Tavares, Deus abençoe. Heloísa Fuscaldi, Deus abençoe. A Geralda de Riperascaba, Roberta, bom dia, Roberta. Deus abençoe. Um abraço para o seu pai, para sua família. Para Vera, a Cleide Machado, Deus abençoe. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Bom dia, você que reza conosco, a Sueli, a Rita, mais o Tiãozinho, Deus abençoe. A Regiane, bom dia, Rita. Marcione Quintão, lá de Nova Era, bom dia, Deus abençoe. O Aleph Fernandes, Deus abençoe, Aleph, Deus abençoe sua fidelidade na oração. A Gabi Bittencourt, Claudinha Macieira, Sueli Martins,
Deus abençoe a Eveline Figueiredo, a Inês de Rio Prescaba, Deus abençoe a Inês, Cidinha Lopes, Deus abençoe a Claudinha Macieira, bom dia Claudinha, Deus abençoe o Rogimar rezando conosco. Nós rezamos esse primeiro mistério contemplando o anjo Gabriel que visita Maria, anunciando a Maria que ela foi escolhida por Deus para fazer a vontade de Deus. E Maria disse sim, Deus só espera o nosso sim para que a vontade dele seja feita. E nós já dizemos o nosso sim ao Senhor e pedimos ao Senhor que faça em nós a vontade dele. Nós consagramos a nossa vida, consagramos essa semana, consagramos esse dia e pedimos, vem Espírito Santo nos conduzir. Nós colocamos tudo aquilo que trazemos nas mãos do Senhor. E pedimos que o Senhor nos conduza, pedimos que o Senhor nos direcione, que toda essa semana seja na presença do Senhor. Nós pedimos que o Senhor passe à frente, tire os obstáculos, tire as dificuldades, torne favorável o trabalho de nossas mãos, que cada lugar onde estivermos o Senhor esteja conosco. Cada pessoa que encontrarmos o Senhor esteja entre nós e essas pessoas. Todo o trabalho que realizarmos as nossas mãos, o Senhor traga a bênção e traga a sua proteção. Nós consagramos neste mistério a nossa vida, a nossa saúde, e pedimos, Senhor, faça em nós também a tua vontade. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia. A pessoa não está conseguindo falar, depois se você quiser ligar, o telefone está liberado para a gente colocar. Nós acolhemos aqui a Rose Barroso, rezando conosco. Aline Mota, Deus abençoe a Aline, a Vânia Pena, a Marília Silva, Dione Lopes, rezando conosco, Ana Rita Madeira, Deus abençoe, a Jordana rezando conosco, Deus abençoe, Jô, abençoe sua vida, suas intenções, a Rosemary Drummond, rezando conosco, a Vânia Pena, Marília Silva, a Dione também rezando conosco, nós colocamos diante do Senhor e pedimos a proteção de Deus. Vamos acolher uma pessoa ao vivo aqui conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia. Quem está falando? É Silvano, de Barão de Cocais. Fala o nome de novo, filha. O seu nome? Silvana, de Barão de Cocais. Silvana, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? Amém. Ô, padre, a minha intenção é que eu estou colocando toda a minha família, colocando meu filho, empreendimento dele, a saúde da minha mãe, que ela tem uma ferida no pé, já tem um ano, mas está cicatrizando, mas é demorado mesmo. Qual o nome dela, filha? O nome dela é Maria Geralda Bueno, o senhor já até rezou por ela já, tá já abençoou a água, tem um pouquinho da água ainda que o senhor abençoou. Isso. Todo dia vai fazer curativo, coloca um pouquinho, né? Isso, vai cicatrizar isso aí. Ela vai desenvolver, então sempre fica mais aí de cama, às vezes então fica mais debilitada. Sim, né? Sim. Vamos rezar e pedir ao Senhor que traga a bênção sobre o seu filho, sobre o empreendimento. Colocamos também essa ferida aberta da sua mãe, pedimos que o Senhor venha cicatrizar, venha fechar, estancar essa ferida. E rezamos também por todas as pessoas, filhas, que trazem também feridas abertas. A sua mãe é diabética? Como é que é? A sua mãe tem diabetes? É diabética. Tá bom, vamos pedir diante de Deus. Todas as pessoas que trazem diabetes, que trazem feridas abertas, nós pedimos que o Senhor venha fechar essa ferida. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era o princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Silvana. Amém, Padre. Obrigado pela participação. Bênção. Fica com Deus. Um abraço para todos aí de Barão. Com Deus. Fica com também, Deus. Padre. Tchau. Um abraço, Padre. Um abraço para sua mãe. Vou estar rezando para Maria Geralda, viu? Obrigado. Fica com Deus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Esse segundo mistério nós contemplamos, Nossa Senhora entrando na casa de Isabel. Eu convido você também a pedir Nossa Senhora que entre na sua casa. Reze esse mistério agora pela sua vida, pela sua família. Reze esse mistério agora pelo seu lar. Reze esse mistério agora pela sua casa e vai pedindo, mãe, eu consagro a minha família em tuas mãos. Eu consagro o meu casamento em tuas mãos, mãe. Todas as dificuldades que você tem enfrentado no seu casamento, os desafios que você tem vivido, as situações que você não tem conseguido ajudar, superar, enfrentar, todo o desgaste no seu relacionamento, entrega agora diante do Senhor e peça: Senhor, eu te entrego agora pelas mãos de Nossa Senhora a minha família. Entra na minha casa, mãe. Traz paz para dentro da minha casa. Traz a graça da reconciliação, da superação. Tira as brigas, tira os desentendimentos, tira as mágoas, tira o esfriamento nos relacionamentos. Eu coloco, mãe, em tuas mãos esse mistério. Eu peço de modo muito especial por todas as situações de desafios que as famílias têm vivido. Tende misericórdia, eu coloco em tuas mãos, mãe. E peço que a tua bondade, a tua misericórdia envolva agora as nossas famílias, as nossas casas. Rezamos esse mistério pelas nossas famílias, pedindo a Nossa Senhora a restauração dos casamentos, a paz nos relacionamentos, o diálogo, todo casamento em conflito, todo casamento em dificuldade. Nós colocamos agora diante do Senhor e pedimos que a misericórdia do Senhor envolva cada relacionamento de modo muito especial. Queremos rezar todos, pelo todos os casamentos que estão em conflitos, a dificuldade de diálogo, de perdão, de superação. Entregamos nas mãos do Senhor. Temos uma participação conosco. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia. Alô? Uma pessoa na linha, mas não está ouvindo. Nós vamos liberar para outra pessoa ligar aqui para a gente. Nós acolhemos aqui a Maria de Fátima Paiva, a Ione Torres, a Aparecida Silva rezando conosco, a Dalila Souza, Deus abençoe Dalila. A Eliane Andrade rezando conosco, nós colocamos agora diante de Deus. Nós rezamos pela Lidiane Cristina de Oliveira, fazendo aniversário hoje, Deus abençoe. A Kátia de Itabira
rezando conosco. Fortunato, a Nilza pede por ele, nós colocamos diante do Senhor. Temos uma ligação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia. Quem está falando? Ângela. Ângela, bom dia, Ângela. De onde? De Itabirito, Minas Gerais. Itabirito, Deus abençoe, filha. Amém. Qual a sua intenção? Eu coloco a intenção da minha família para que Deus nos fortaleça a cada dia, Padre, para passar essa pandemia, né? Que nós estamos bem distantes um do outro, mas que Deus nos fortaleça. Amém, filha. Se a gente tem a bênção de Deus, a gente enfrenta qualquer coisa. Amém. Deus abençoe a vida, a família. Tem filhos? Não, não tenho, não. Tá bom. Vamos colocar a sua família diante de Deus, todas as suas intenções. E rezamos também por todas as famílias que estão precisando da misericórdia de Deus, da proteção de Deus, os casamentos, os relacionamentos, os namoros, os noivados, todo relacionamento em conflito. Nós pedimos a misericórdia de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Ângelo. Obrigado pela participação. Amém. Fique com Deus. Amém, Pai. Filha. Deus abençoe todos de Itabirito, rezando conosco. É com Deus. Amém. Fique com Deus também. Boa semana. Obrigado para você também. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Nós rezamos também pela Vanessa, mas o Gilvan, fazendo aniversário de casamento hoje, 18 anos de vida matrimonial.
Deus abençoe Vanessa, proteja sua vida, sua família, o Gilvan, a família que você constituiu na presença de Deus. Deus abençoe, proteja, parabéns. Rezamos por Lene Michele, continua pedindo oração por Luiz Carlos Pascal, que está no CTI, na Santa Casa, com Covid. Nós pedimos a misericórdia do Senhor sobre ele, pedimos que o Senhor venha trazer a cura, o alívio dessa enfermidade. Adriana Santos pede por Gilmar Araújo, que seja liberto de toda ansiedade, de todo pânico. Nós pedimos também ao Senhor, por todas as pessoas que vivem em situações semelhantes. Adriana Santos pedindo por Maria das Graças Araújo, pelo processo do INSS que está parado. Senhor, pedimos misericórdia, Jesus, por todos aqueles que têm processos parados. Na justiça nós colocamos também diante do Senhor. Ana Rita Madeira, pedindo pelo Dona Olga, né? Rezamos aqui várias vezes por ela, faleceu. Que Deus abençoe a família, sustente a família. Deus, descanso eterno para Dona Olga. Nós colocamos a sua alma sob a proteção do Senhor. A Josiane Barros, pedindo oração pelo seu cunhado José da Silva, que está enfrentando um câncer. Senhor, misericórdia. Nós colocamos a vida do seu José da Silva diante do Senhor e pedimos a misericórdia do Senhor diante dessa enfermidade. A Luzia Santiago, lá de Dom Silvério, pede oração pela sua família, que está precisando de oração. Nós colocamos, Luzia, a sua família debaixo da proteção do Senhor e pedimos que o Senhor guarde, proteja, alcance as suas necessidades. A Lidiane Cristina, fazendo aniversário hoje, Deus abençoe. A Cátia de Tabira, rezando conosco, Deus abençoe, Cátia, colocamos a sua vida. O Fortunato, a Nízia pede oração por ele, Nídia de Nova Era, seu irmão, está hospitalizado. Pedimos a misericórdia de Deus. A Yala pedindo oração por Daniel Domingues. Colocamos o Daniel sob a proteção do Senhor. A Vanessa mais o Gilvan, parabéns. Deus abençoe. O Júlio César e família rezando conosco. Deus abençoe Júlio, proteja a sua vida. Rezamos pela alma de Dona Olga. O Júlio pediu oração por ela também. Maria Inês pedindo oração pela sua irmã, né? A Dilu pedindo oração pela sua irmã. Pedimos pela sua saúde. Pedimos que o Senhor esteja junto dela, protegendo, guardando, abençoando. Nós colocamos, Dilu, a sua irmã sob a proteção do Senhor. Pedimos que os anjos de Deus acampem ao redor dela agora. Rezamos também pela Cláudia, a Jô, pede oração por ela, pelo seu falecimento, pela sua alma. Pedimos a misericórdia de Deus pela Cláudia, que o Senhor tenha compaixão dela, da sua alma. Pedimos a misericórdia de Deus. A Maria Geralda, rezamos pela sua ferida no pé e entregamos todas as necessidades que trazemos. E nesse mistério nós rezamos contemplando o nascimento do menino Jesus. Esse mistério nós queremos rezar pela nossa família, pela vida profissional da nossa família, pela vida financeira da nossa família, pela nossa profissão, pelo trabalho de nossas mãos. Nós pedimos ao Senhor que venha abençoar o trabalho de nossas mãos, que não deixe faltar o trabalho à nossa família, que não deixe faltar nada à nossa família. Nós colocamos nesse mistério, pedindo a proteção do Senhor pelas nossas vidas profissionais e pedimos que o Senhor esteja à frente, nos conduzindo, nos abençoando, que Ele venha abençoar todos os profissionais da área de saúde, todos os profissionais liberais, todas as pessoas que trabalham em casa, aqueles que estão desempregados. Misericórdia, Jesus, entregamos a nossa vida profissional. Temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia. Vamos liberar o telefone, mais uma pessoa, não conseguiu falar. Colocamos diante de Deus as intenções que ela traz. Rezamos por Aparecida Silva, o Júlio Madeira, Deus abençoe Júlia, Liliane Leite. Nós colocamos diante do Senhor. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Efigênia, Santa Bárbara. Bom dia, Efigênia. Deus abençoe. Bom dia, Pai. Deus abençoe. Passou bem o final de semana? Passou bem o final de semana? Graças a Deus e Senhor. Graças a Deus, rezando bastante. Qual a sua intenção, Efigênia? Aqui eu vou pedir para a minha sobrinha, Ana Clara, que vai fazer aniversário amanhã. E por toda a minha família. Vamos colocar diante de Deus. E colocamos também as intenções. Chegam aqui para a gente. Nós colocamos diante de Deus
todas as necessidades que trazemos. Eu tô aqui ouvindo aqui. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era o princípio, agora e sempre, a todos os séculos. Deus abençoe, Ifigênia, fica com Deus. Amém, com Deus também, Pai. Deus abençoe todos. Eita, de Santa Bárbara rezando conosco. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Rezamos para Maria Santos, rezando conosco, a Mirani, rezando conosco, Deus abençoe Mirani, Fernanda Cristina, Janurce de Rio Prescaba, Mirlene, Deus abençoe Mirlene, a Magda, rezando conosco, a Kelly Dias, a Elizabeth, mais o Elias, Deus abençoe a Carla Fuscaldi, entregamos todo o nosso trabalho, a nossa semana, a Roberta, a Rose Fernandes, Eneli, Raquel Geralda, de Rio Prescaba, o Aleph, rezando conosco, Deus abençoe, a Tatiane Mendes, a Gabi Bittencourt, nós colocamos diante do Senhor e colocamos todas as intenções que trazemos, as pessoas que nos pedem orações. E esse quarto mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo sendo apresentado no templo. E queremos rezar esse mistério por todas as pessoas que vivem situações de enfermidade. E de modo especial nós rezamos esse mistério por todas as pessoas que vivem situações de depressão. Pessoas que perderam o sentido, pessoas que mesmo com medicamentos não têm melhorado, pessoas que não conseguem se levantar da cama, pessoas que não conseguem fazer as atividades que precisam, que perderam a alegria, que vivem tristes, que vivem deitadas, prostradas. Senhor, misericórdia, Jesus. Nós pedimos por todas as pessoas que vivem situações de depressão, Senhor. Tende misericórdia, Senhor, e toda crise de ansiedade. Nós rezamos esse mistério, pedimos a misericórdia do Senhor sobre todas as pessoas que vivem situações de depressão
e que têm enfrentado situações de ansiedade, crise de ansiedade. Como tem crescido nesse tempo de isolamento social? As depressões, as pessoas que estão com depressão e nem sabem. As pessoas que estão com depressão e não aceitam tratamento. Nós colocamos diante do Senhor as pessoas que estão com depressão e mesmo fazendo tratamento não têm obtido melhoras. Nós pedimos a misericórdia que o Senhor intervenha. Rezamos esse mistério por todas as situações de depressão e pedimos que a misericórdia do Senhor venha alcançar, venha socorrer todas as pessoas que vivem situações de depressão. Misericórdia, Jesus, te entregamos todos aqueles que nos pedem orações, Senhor. Todos aqueles que pedem, Senhor, que rezemos por eles, nós te entregamos, Jesus. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia. Quem está falando? É Renata. Renata, de onde, Renata? De Igarapé, Minas Gerais. Igarapé, Deus abençoe, mulher. Amém. Qual a sua intenção, Renata? Eu rezo por intenção de toda a minha família, que é daí de Monlevade, por intenção do meu esposo Marlon, que hoje ele iniciou um treinamento no emprego, depois de um ano e meio desempregado, que coloco nas mãos do Senhor. E já, já iniciou o trabalho, filha? Oi? Já iniciou o trabalho? Ele já conseguiu, hoje é o treinamento. Isso, que Deus abençoe e proteja. Nós vamos rezar esse mistério, então, em ação de graças. Amém. Em agradecimento. Isso, meu esposo, padre, é o Marlon, irmão da Verinha. Ah, verdade, que Deus abençoe. Amém. Tô recordando, que Deus abençoe a vida de vocês, viu, filha? Amém. Vou colocar de modo muito especial aqui a vida dele aqui, o trabalho. Pedir a proteção de Deus, viu? Amém. Deus abençoe. Rezamos também por todas as famílias que vivem situações, às vezes, de desemprego, de dificuldades. Pedimos que o Senhor abra uma porta, porque aquilo que Deus abre, ninguém fecha. Nós colocamos diante do Senhor esse mistério. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como é
era no princípio, agora e sempre. Amém. Filha, deixa eu abençoar você, abençoar através de você o Marlon, esse trabalho que inicia, a família e todos aqueles que iniciam um procedimento para iniciar um trabalho. Nós pedimos a proteção do Senhor, que Ele esteja à frente, conduzindo, guardando, que Ele conduza e traga bênção sobre o trabalho das mãos desses vossos filhos. Eu consagro, Senhor, todo esse início de trabalho, de empreendimento, de vida profissional, todo esse retorno, esse recaminhar, Jesus, na vida profissional, que vem sobre cada uma dessas pessoas que passam por o início de um processo de trabalho, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Um abraço para o Marlon, viu, filho? Fica com Deus. Amém. Fica com Deus também. Deus abençoe. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Temos mais umas intenções aqui, chegando aqui para a gente. Nós colocamos diante de Deus a Maria Luzia de Araújo, pedindo pela ansiedade da Graziela. Nós colocamos diante de Deus, pedimos nesse mistério justamente pela ansiedade. Edileuza Santana, rezando conosco, dizendo: bom dia, padre, peço oração pela restauração do meu casamento, que Deus toque no coração. Isso, fala o nome aqui do marido, né, para que volte para casa. Nós colocamos, Edileuza, diante de Deus essa sua intenção, e todas as mulheres também que vivem a mesma situação, pedindo o retorno do marido para casa. Nós pedimos ao Senhor porque nós confiamos que aquilo que Deus une, nada e ninguém separa. E nós pedimos ao Senhor também, vamos rezar nesse mistério também por isso. Pedimos ao Senhor que todas as mulheres que pedem pelo retorno do casamento, pelo retorno da família, que o Senhor intervenha. O José Geraldo pedido para o Zezé e Bete, completando 24 anos de casado hoje, o Zezé e Bete. Deus abençoe, nós colocamos diante do Senhor nesse mistério. A Rosa Maria Santos pedindo a cura da depressão, da fibromialgia, foi diagnosticada com uma doença autoimune. Nós colocamos, Rosa, a sua vida nesse mistério, pedindo a proteção do Senhor. A Adélia Gomes, consagrando a sua irmã Maria Aparecida, sob a proteção do Senhor, que está com uma ferida na perna. Pedimos ao Senhor que cicatrize essa ferida. A Gabi Bittencourt pedindo pela sua comadre Andresa, que está com câncer, pedimos a misericórdia do Senhor. Entregamos, Gabi, a seu cunhado sob a proteção, sua comadre sob a proteção do Senhor. Pedimos que o Senhor venha trazer a cura dessa enfermidade. A Neuza Velar, que pede por sua mãe Ruth, com Alzheimer, misericórdia, Jesus, nós entregamos. A Keren Silva, pedindo pela sua avó Laide, que está com depressão, misericórdia, Senhor. Colocamos diante de Ti, Jesus. A Conceição Soares, pedindo pelo descanso eterno de Olímpio Soares, pelo seu falecimento, pela sua alma. Pedimos que o Senhor traga o descanso eterno a essa alma. Nós entregamos diante do Senhor e pedimos a misericórdia. O Pablo Bittencourt pedindo pela saúde do seu pai, José Geraldo da Mata. Colocamos diante de Deus e todas as necessidades que ele traz, falando das suas necessidades de saúde, nós colocamos, Pablo, ao seu pai, José Geraldo, diante do Senhor, as necessidades que ele traz. E esse quinto mistério nós rezamos pedindo pelo fim dessa pandemia, pedimos que o Senhor passe à frente todas as situações, as consequências que essa pandemia trouxe. Nós entregamos diante do Senhor todas as situações, as crises financeiras, crise na política, crise econômica, as depressões, os problemas, o isolamento social, a saudade, a falta, o distanciamento que estamos vivenciando das pessoas que nós amamos, as faltas das aglomerações, que falta que faz o momento de estarmos junto com as pessoas. Nós pedimos a misericórdia e pedimos que o Senhor adiante esse tempo. Temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. A sua bênção. Deus abençoe. Quem está falando? É Vera, do bairro de Lourdes. Vera? Vera, lá do bairro de Lourdes, mãe de Gustavo Rodrigues. Ei, mulher, Deus abençoe, como é que você está? Tudo bem, graças a Deus e o Senhor. Graças a Deus, prazer falar contigo, quanto tempo, né? É tanto tempo, padre, saudade, padre, isso, da igreja. Depois nós vamos ter que retomar nossas atividades de consagração que começamos, né? Isso. Isso, com a graça de Deus, um abraço pro Gustavo, para toda a família, viu, filho? Amém, padre. Ela também está mandando um abraço, senhor, padre. Obrigado. Qual a sua intenção, Vera? Hein? Qual a sua intenção? Ô, padre.
Alô? Oi, pode falar, filha, sua intenção? Eu, padre, eu quero pedir pela minha família, né? Sim. Pelo sonho de Gustavo, ele está querendo fazer agora o mestrado e a pós. E Nossa Senhora, cubra ele com o manto para que ele vai, empenha ele nesse projeto dele. Isso. Deus vai conduzir, tá? Ele está no caminho de Deus, é um menino de Deus. É um menino de Deus. Outra coisa também, eu estou pedindo para o senhor reza, que eu, até quando fechou a casa lá, pelo Guilherme Rodrigues e a Tamires, que o casamento deles devido ao coronavírus foi adiado, mas que Deus, né? Que okay, se Deus filho. Quiser, vai acontecer. Vai. Né? É o Guilherme quem? Qual é o nome da moça? Guilherme e Tamires Linhares. Tamires. Guilherme Rodrigues e Tamires Linhares. Tá bom. Nós colocamos também todos os casais que tiveram que adiar os seus casamentos, seus sonhos. Nós colocamos todas as pessoas que tiveram que, durante esse período dessa pandemia, adiar contratos, aniversários, projetos. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos que o Senhor venha trazer a paz sobre esses corações. E pelas suas intenções. E todos os meus sobrinhos, tá, padre? Tá bom, Vera. Vamos rezar junto. Reza por eles para nós. Isso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nós vamos rezar mais uma Ave Maria por todas as pessoas falecidas durante esse período da pandemia, por todas as almas do purgatório, que o Senhor dê o descanso eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe, Vera, fica com Deus. Beijo, Pai, fica com Deus. Amém, um abraço para toda a família, um abraço para o Gustavo, viu?
Hein? Um abraço para o Gustavo e toda a família. Dou sim, padre. Dou sim. E se Deus quiser, nós vamos terminar a nossa consagração, né, padre? Vamos, mais breve possível. Isso, com a graça de Deus. Fica com Deus, com a graça de Deus. Com Deus também. Bença. Deus abençoe. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Mais algumas intenções chegando aqui também para o padre. Padre, tem algumas pessoas que nos acompanham, alguns intercessores que se ficam acompanhando aí o momento da live, que ficam rezando pelas intenções de vocês. Encaminha para o padre aqui algumas intenções para que a gente não possa deixar de rezar. Às vezes a gente não consegue ler tudo, né? Mas à medida que é possível, a gente vai colocando diante de Deus. A Conceição Soares, que pede pelo descanso eterno do Sua Limpo, nós colocamos diante de Deus. A Vilma Souza, pedindo a bênção, Deus abençoe Vilma, pedindo pela sua filha Luísa, pelas necessidades que ela traz, pelos caminhos, nós colocamos e pedimos que o Senhor vá ao encontro dela e coloque ela no caminho correto. Vilma, nós entregamos a sua filha. A Grace, pedindo pela alma do Renê, que faleceu sábado com coronavírus, misericórdia, entregamos essa família diante de Deus, entregamos, Grace, essa família. A Alda Fernandes, pedindo pela saúde de Osane, que está com depressão, misericórdia, Senhor. A Arinda Mota pede pela sua filha Carolina Mota, que está com um bebê 15 dias, chorando muito, com dificuldade de amamentar. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos que o Senhor tenha compaixão dessa criança. A Marlene coloca em oração seu irmão José Dias, que vai fazer uma cirurgia na perna. Pedimos a misericórdia do Senhor e por todas as pessoas que vão passar por procedimentos médicos. E pela necessidade que você traz agora no seu coração, pensa na sua intenção e agora. Senhor Jesus, eu coloco em tuas mãos, Senhor, cada intenção que os seus filhos colocam hoje diante da tua presença, cada necessidade que foi digitada, colocada aqui, Senhor, nessa live, nós pedimos que a tua misericórdia alcance cada necessidade, Senhor. Volte o teu olhar de bondade, eu te entrego a Karen, Senhor. Silva, Senhor, que traz o desejo de constituir uma família. E todos aqueles que trazem o desejo de constituir uma família, Senhor. Eu te entrego, Senhor, cada intenção e peço que venha sobre eles a vossa bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Rezemos uma Ave Maria pela sua intenção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida e doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esse vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. E a gente fala com a nossa mãe? Benção, mãe. Nós vamos rezar o nosso Salmo 35. Estamos rezando todos os dias, prece de um justo perseguido. Senhor, acusa meus acusadores, combate os que me combatem. Toma a armadura e o escudo e levanta-te em meu socorro. Maneja a espada e o machado contra os meus perseguidores. Dizem a mim, eu sou a tua salvação. Fiquem envergonhados e arruinados os que buscam tirar minha vida. Volte-se para trás e sejam confundidos os que planejam todo mal contra mim. Sejam como palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os empurrar. Que o seu caminho seja escuro e deslizante, quando o anjo do Senhor os perseguir. Sem motivo estenderam sua rede contra mim, abriram para mim uma cova. Caiam sobre eles um desastre imprevisto, sejam apanhados na rede que estenderam, e caiam eles dentro da cova. Meu ser exultará no Senhor e se alegrará com a sua salvação. Meus ossos todos dirão, quem é igual a ti, Senhor, para livrar o pobre, o mais forte, o indigente do explorador? Levantam-se falsas testemunhas que eu não conheço, interrogam-me, pagam-me o mal pelo bem, a minha vida se torna estéril. Quanto a mim, nas suas doenças eu me vestia de saco, me humilhava com jejum e minha oração voltava ao meu coração.
Eu ia e vinha como por um amigo, um irmão, como um luto pela mãe. Eu me curvava entristecido. E eles se alegraram com meu tropeço e se agruparam contra mim para me empurrarem. Se agruparam estrangeiros que não conheço, dilacerando-me sem parar. Se eu caio, eles me cercam, rangindo os dentes contra mim. Senhor, por quanto tempo verás isso? Defende a minha vida dos rugidores, meu único bem destes leõezinhos. Eu te agradecerei na grande assembleia, eu te louvarei em meio a um povo numeroso. Que não se alegrem à minha custa meus inimigos traidores, e nem pisquem os olhos os que odeiam a mim sem motivo, pois eles nunca falam de paz. Contra os pacíficos da terra, eles planejam calúnias, escancaram a boca contra mim, dizendo: ah, nossos olhos viu, vistes isso, Senhor. Não te cales, Senhor, não fiques longe de mim, desperta, levanta-te em meu direito, por minha causa, meu Senhor e meu Deus. Julga-me segundo a tua justiça, Senhor meu Deus, que eles não se alegrem à minha custa, que eles não pensem, conseguimos, que não digam, nós o engolimos. Fiquem envergonhados e frustrados que se alegram contra a minha desgraça. Sejam cobertos de vergonha e confusão os que a minha custa se engrandecem. Cantem e fiquem alegres os que desejam a minha justiça e digam constantemente, o Senhor é grande. Ele deseja a paz ao seu servo e minha língua meditará a tua justiça todos os dias com louvor. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Bom dia, Deus abençoe. Abençoe a sua vida, você que reza conosco, aqueles que fazem aniversário, parabéns, aqueles que vão agora trabalhar, ou que já estão no ambiente de trabalho, tenha um dia abençoado. Senhor, nós colocamos em tuas mãos a vida desses vossos filhos e pedimos que venha sobre cada um a força do teu Espírito Santo. Que a tua graça, a tua presença nos acompanhe ao longo de todo esse dia. Desça sobre você a saúde do corpo, da alma e do espírito. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. À noite temos grupo de oração São Padre Pio. Terça-feira, orando por cura e libertação com São Rafael Arcanjo. Quarta-feira, estudo bíblico, livro do Êxodo. Leu o livro do Êxodo para que a gente possa falar dele um pouquinho na quarta-feira. Quinta-feira, adoração ao Santíssimo Sacramento. Sexta-feira, nosso momento com São Miguel Arcanjo. Sábado, estamos preparando uma live muito especial com os jovens. Você é convidado a participar conosco. Vai ser um momento muito especial no sábado à noite, 20 horas. Domingo à noite, 20 horas, Mulheres de Deus. Domingo, 9 horas da manhã, nossa Santa Missa. Que tenhamos um dia abençoado e todos os dias estamos junto com o nosso momento de intercessão, cenáculo com Maria, clamando, pedindo pela intercessão de Nossa Senhora sobre as nossas necessidades. Que você tenha um dia abençoado. Saúde e paz. Fica com Deus. Bom dia para todos. Vamos embora trabalhar, porque o nosso dia já começou. Fica com Deus. Deus abençoe Dalila, a Maria Viana, a Lilian Leite, a Dione Lopes, Sueli Martins, Claudinha Macieira. Deus abençoe a Lúcia Bicalho, bom dia Lúcia, Rosa Santos, bom dia, a Regiane Aparecida, bom dia Regiane, a Roseli, bom dia Roseli, Deus abençoe seu trabalho, a Rosiane Ventura, Geralda de Piracicaba, bom dia Dona Geralda, Deus abençoe a Sônia Leles, a Liliana Leite, Deus abençoe, a Gabi Bittencourt, bom dia, Railane Martins, fica com Deus, a Nery Santos, Deus abençoe Nery, a Rosa Santos, Liliane Leite, fica com Deus.